Oi, My Cats, tudo bem com vocês? Hoje eu quero começar esse vídeo agradecendo, Senhor, por cada um de vocês que estão aqui hoje. Porque se você está aqui hoje é porque Deus te colocou aqui. Então, muita luz, amor, prosperidade, gratidão, Senhor. Preenche o coração desse ser de luz que está assistindo esse vídeo. Com muita paz, sabe? Você seja curado, você seja desbloqueado. Receba. Receba toda a energia transmitida nesse vídeo, desse lugar maravilhoso, dessa paisagem incrível, desse feito de Deus. Bom, vamos lá. Bom, se você não assistiu os vídeos anteriores, eu te convido a assistir agora. Tem o vídeo 1, tem o vídeo 2, tem o vídeo 3 e esse é o vídeo 4. Eles são sequenciais e é legal você assistir para você entender como é que chegamos até aqui, fechou? Então, depois de eu entender que o que estava acontecendo, convidar minha mãe para morar comigo, querer parar de fugir de Goiânia, ter conversado com o pai do Adam e ter tomado essa decisão de abrir escritório e tudo isso que eu contei para vocês no vídeo passado, eu quero agora falar para vocês sobre os 7 chakras. Olha só, nosso corpo tem 7 chakras. É o coronal, o frontal, o laríngeo, o cardio, o plexo solar, o umbilical e o terra. São os 7 chakras que ligam cada parte do nosso corpo, entre o físico e o espiritual, o mental e o emocional, sabe? Ele é o alinhamento de todas as energias. Vocês já viram aquelas imagens que é um corpo humano assim, que tem as bolinhas coloridas e que tem energias em volta delas? O nosso corpo funciona exatamente desse jeito. O chakra coronal, ele é o chakra da cabeça, é onde liga o corpo a luz divina de Deus, é onde a gente recebe a bênção, onde a gente recebe a luz, onde a gente recebe a calmaria. E o desequilíbrio desse chakra causa o quê? Dores de cabeça, problemas cerebrais, desequilíbrio emocional. Pode acontecer várias coisas com esse chakra. Então, todas as vezes que a gente faz um alinhamento do chakra, começando pelo coronal, a gente pede luz, né? A gente agradece, pede sabedoria, tudo isso. O chakra frontal é aquele chakra que o olho, que tudo vê, sabe? É o chakra da intuição da mulher, é o chakra da verdade, é o chakra da criatividade, é o chakra daquele que enxerga além dos olhos, entende? E o desequilíbrio desse chakra também pode causar várias dores de cabeça, falta de criatividade, falta de ânimo para trabalhar, sabe? A baixa autoestima, várias coisinhas. Já o laríngeo é o chakra da garganta, né, que liga o que nós falamos com o que nós realmente pensamos e acreditamos. Ele é o chakra da reprodução, da comunicação. Então, muitas das vezes, você tá com alguma coisa engasgada, você queria falar, mas você não consegue, você não sabe falar não, você queria se expressar melhor e não consegue, no seu trabalho você não tem voz, você não consegue ser o porta-voz de algum local, isso te incomoda, pode ser que esse chakra tá com total desequilíbrio, né? Então é bom equilibrar esse chakra. E o desequilíbrio desse chakra, ele traz o quê? Dores de gargantas fortíssimas, nódulos, né? Infecções, pode trazer vários tipos de problemas mesmo, que a gente não sabe de onde vem, e é o desequilíbrio desse chakra. Já o cardio, ele é o chakra do coração, da compaixão, do amor ao próximo, sabe? De ajudar o outro, de amar a si mesmo também. E o desequilíbrio desse chakra cardio, ele faz a gente ser antipático, a gente não conseguir ter o amor de algumas pessoas, a gente ter ansiedade pra caramba, a gente querer ser amado e amar e a gente ter esse bloqueio muito grande. Pode ser o seu chakra que esteja completamente parado. Aqui o plexo solar, ele fica bem na boca do estômago. Esse chakra é o chakra da luz, da energia, da luz, assim. Quando você chega no ambiente, já sentiu um peso no ambiente? Eu coloco a mão no meu plexo solar, é onde a gente cobra, onde a gente recebe energia, a gente recebe luz, entende? A gente tem força, criatividade, vontade, garra, sabe? Quando a gente é firme no que a gente quer, é decidido. Exatamente com o equilíbrio desse chakra. Já o desequilíbrio dele pode causar o quê? Dores fortíssimas de barriga, de rins, falta de ânimo, ansiedade, depressão, tristeza. Como que fala também quando você tem bulimia? Vários tipos de problemas. Então é muito bom aí nesse chakra ter consciência de que ele é o chakra da energia, de quando você chega no ambiente. O que você sente através desse chakra aqui. Já o umbilical, ele fica bem assim, embaixo do umbigo, em cima da bexiga, sabe?
Esse chakra, ele é o chakra do amor, ele é o chakra da reprodução, ele é o chakra da sexualidade, né, do libido, ele é um chakra muito bom. Então, o desequilíbrio desse chakra pode trazer problemas, tanto para o homem quanto para a mulher, de rins, de bexiga, infecção de urina, também pode causar muita insegurança, pode ser uma pessoa muito medrosa, possessiva, ciumenta, entendeu? Pode ser o desequilíbrio desses chakras. E tem o chakra terra. Quando a gente está sentado, ele é que fica em contato com a terra. Então, são as nossas raízes. É ter o pé firme, é saber o que quer, saber o que escolhe, saber o caminho que anda. Sabedoria, perspicácia, pé no chão, sabe? Humildade é esse chakra. Já o desequilíbrio desse chakra terra te faz uma pessoa indecisa, uma pessoa que não sabe o caminho que segue, que não sabe o que quer, que não sabe para onde vai, que não sabe o que faz. Então é muito importante, interessante fazer o alinhamento dos chakras, fazer a meditação, principalmente com a terapia reikiana, que ela vai usar as mãos dela, que ela sabe canalizar essas energias. Igual eu disse no vídeo passado, os chakras, eles ficam rodando, eles são luzes que ficam rodando. E às vezes a gente fala coisas negativas, anda perto de pessoas negativas, vai em ambientes muito tóxicos, escuta muitas coisas que magoam a gente, raiva, rancor, tristeza, faz a gente ficar sobrecarregado ao nível que desestabiliza os nossos chakras, e o que ele ficava rodando, ele começa a parar de rodar. E aí aonde começam todos os nossos problemas emocionais e espirituais. Por isso a necessidade que esses chakras continuem rodando, e a terapeuta tem essa canalização para fazer ele voltar. E por isso que a gente recebe muito insight, clareza, as coisas andam. Gente, eu tava com dinheiro preso um ano e pouquinho, eu recebi de todos os lados que eu estava devendo. É incrível. As pessoas que estão na minha volta, que estão vendo a minha diferença, que estão vendo o meu tratamento com a minha mãe, que estão vendo eu perdoando, está vendo eu falando sobre o assunto, está vendo eu recebendo, está vendo, sabe, está todo mundo querendo fazer, porque está todo mundo tendo resultado em mim. Então eu não estou aqui fazendo merchan, fazendo propaganda, estou contando para vocês a minha experiência. E eu, como influenciadora, me sinto a obrigação de passar isso para vocês, porque foi a minha cura, foi a forma que eu me curei, foi a forma que eu me tratei, entendeu? Então eu super indico tudo isso para vocês, porque é incrível alinhar os chakras. Procure mais a respeito disso, procure alguém perto de você no Instagram, terapeuta reikiana, reiki, pessoas próximas de você. Tem muitas terapias online para você conhecer um pouquinho de como é, para você entender como que é, tá, gente? Tudo com a presença de Deus, Espírito Santo, Jesus, não tem nada de religião, sabe? Não se desprendam disso também. A gente tá falando de natureza, a gente tá falando de emocional, de racional, de espiritual, a gente tá falando de energia, a gente tá falando de grandeza de Deus, sabe? Então cuidem do seu corpo, vigiem. Se vocês não sabem por que a vida de vocês estão assim, por mais que vocês tenham fé em Deus, procure, porque a fé em Deus é exatamente ela que vai fazer você abrir a sua cabeça e receber essa energia divina dele mesmo, tá? E colocar para girar todos esses chakras que podem estar parados. Para vocês terem uma ideia do que aconteceu comigo, mais uma coisinha, foi que na minha sétima sessão de terapia reikiana, eu tive um desbloqueio tão grande, tão intenso, tão forte, tão maravilhoso, tão firme na minha vida, que eu senti o meu corpo inteiro arrepiando, eu senti a minha mão tremendo, recebendo energia, e eu sentia meu corpo queimar. E ela falava, Paula, você tá recebendo energia? Eu, nossa, mas tá queimando. Ela, mas tá recebendo energia. E, cara, eu fiquei com a catarse. Se vocês não sabem o que é catarse, significa que você teve um desbloqueio espiritual tão forte, uma virada de chave tão forte na vida de vocês, que algumas pessoas têm dor de cabeça, vômito, diarreia, né? Alguns sustos, insônia. Eu fiquei com dermatite, eu tive dermatite. O que que ficou? Ficou uma bola no meio da minha testa, vou colocar a foto aqui. Olha pra vocês verem que incrível, gente. Isso aí foi uma catarse, foi uma luz que eu recebi tão forte que chegou a queimar o meu corpo físico. É muito louco. Igual eu tô falando pra vocês, eu desbloqueei tanta coisa na minha vida depois dessa catarse. Eu recebi um dinheiro que tava preso há um ano, pessoal. Tinha um ano que eu não recebia, que eu tava com um problema no Facebook, tava com problema no recebimento do Quai, tava com alguns problemas com pessoas mesmo, sabe? E todo mundo resolveu acertar, todo mundo colocou certinho, as coisas começaram a andar, desbloquear, funcionar na minha vida. Então todo mundo que tá em volta de mim tá vendo, tá percebendo a minha mudança, tá percebendo o que tá acontecendo, todo mundo quer experimentar, porque tá todo mundo sentindo a energia que eu tô passando, e é o que eu quero passar pra vocês. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo.
sabe? Se vocês quiserem aprender mais, se aproximarem da minha terapeuta, entenderem como que funcionou comigo, ela sempre posta no Instagram dela, eu vou deixar o link aqui na descrição, vocês entram no canal, no Instagram dela, segue ela, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado dessa sequência de vídeos que eu contei pra vocês, dessa experiência, dessa energia maravilhosa que eu tô transmitindo pra vocês. E se vocês um dia quiserem que eu faça uma meditação guiada pra vocês, pode me pedir que eu venho aqui e faça o vídeo e deixo aqui salvo pra todas as vezes que vocês quiserem assistir essa meditação, eu vou trazer ela aqui pra vocês. Certinho? Então é isso. Um beijo. Fiquem com Deus. Recebam toda a luz, toda a cura, toda a divindade no coração de vocês. Sejam preenchidos pela prosperidade divina de Cristo Jesus. Tá bom? Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo.